mais forte, sobe lenta no, no espaço. Ele é chamado de Pia Isi. Rapaz, não se esqueça. Não se esqueça. Ei, não há como matar. E você não é o que eu disse. Ei, não há como ¡Gracias!
অস্তিক কোন মানুহে কয় তই মোৰ ছোৱালী নহয় বুলি কোনে কয় কোনে পেলাইছো কোনে কয়